Vamos lá para mais um vídeo com a Mobile. Hoje eu vou estar falando sobre o bug no evento sazonal. Rapaziada, chegou o um novo evento sazonal aqui pra gente e ele veio bugado com palavras trocadas. E justamente nessa última missãozinha aqui, obtenha 15 baixas de armas com a vantagem Intrépido. Cara, essa vantagem aqui ela não existe dentro do jogo. A tradução aqui acabou saindo errado e eu vou estar mostrando a vantagem para vocês. Para vocês estarem fazendo esta missãozinha, certo? A vantagem, rapaziada, é essa daqui, ó. Vantagem vermelha valente. Eu joguei com ela, ó. Consegui fazer as 15 kills. Você precisa fazer as 15 kills com a arma, utilizando ela, tá? Fez as 15 kills, já cumpriu a missão ali e já era. As outras missõezinhas, elas não estão bugadas. Dá para passar tranquilamente. O único problema foi nesta última missãozinha mesmo, tá vendo, ó? Usa equipamento tático 5 vezes. É só você jogar o equipamento tático, que é a granada, tá? É, obtenha 15 baixas de armas com a vantagem, vantagem leve. Só você equipar a vantagem leve. Aqui a vantagem sangue frio. Aqui a vantagem rastreador também. A vantagem martírio. Tudo tranquilo. Só essa daqui que é bugada. E eu descobri que é a vantagem valente, tá? Então eu utilizei. É, eu estava pegando diamante, né, na Type 19, inclusive tá faltando poucas partidas aqui, praticamente 40. Aí eu tava fazendo as missões do evento sazonal, aí eu tava falou, pô, vou tentar descobrir qual que é. E consegui colocar a vantagem certa e deu certo. Eu utilizei esse combo aqui, né? Eu até achei que era o abutre, porque eu tava utilizando o fervoroso, aí eu coloquei o abutre. E coloquei esta vantagem valente, acabou fazendo as 15 kills ali e acabou cumprindo, certo? Espero ter ajudado. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo.